Grove Street, home. Seguinte, traz esse cara aqui pra mim. Me acompanha. Sem tentar de mim. Algema ele aí. Quem tá chamado aí? Todo mundo é chamado aqui na festa. Você não faz ideia? Vocês que estão na P1, segura aí, mano. É. Qualquer coisa, fala, passa pra cá, então. Porque nós tá resolvendo uma parada aqui. Demorou, vou passar pra frente isso aqui então. Aí, o do cabelo que? Loiro. Calma aí. Do cabelo loiro. Deu ruim pra ele, viu? Fiz a ligação pro número que ele me passou. Vai, irmão, anda aí. E ele falou o seguinte pra mim. Costa ele dentro. Eu não faço ideia de quem mandou esse mano aí, mas se ele passou meu número, não foi a mando meu, tá ligado? E mandou apagar. Irmão, qual é teu nome? Vira pra mim. Amaral. Aqui. Bota a mão pra trás. Pode virar pra mim, por favor, por gentileza. Então é o seguinte, só confirmando a história. Tu veio pra cá comprar uma pistola, correto? Eu não sei qual era a arma. Era pra comprar arma. Talvez seria fuzil, pistola. Ele mandou vir cá comprar uma arma, entendeu? Pra ele. É pra isso. Pra arrumar uma arma pra ele, isso. Aonde tu conheceu esse cara? Como é que foi isso? Ele... Eu tava lá na rua, ele é dono de posto, entendeu? Agora tem certeza. Aí ele me chamou pra trampar pra ele. Aí já hoje ele me ligou falando, né? Falando que... Tipo assim, falou, só chegou. Mano, você consegue arrumar uma arma pra mim, não? Tem uns caras ameaçando aí, nós aí. E pronto, só isso. Certeza. Eu falei, tá, vou tentar, sim. Irmão, absoluto. É o seguinte. Uhum. É, eu sei, tá ligado? Tá da ligado. Onde é essa moto ali. Eu sei da onde esse cara é. Tá ligado? Uhum. Eu tenho muita informação. Sim. Se tu quiser sair vivo, tu coopera com nós. É, mano, abordaram os caras aí, mas não tinha tu como é de lá, o cara, tu tá, o cara te botou aqui pra tu pegar informação. Tivesse ali como a é tempo que... Ele não é de facção, não, ele é de facção. Ele é de posto. Então, mas a informação que eu tenho é outra. Eu posso falar aqui? Passa a visão. Mano, o cara que te mandou aqui já desistiu de você. Ele falou que não mandou você aqui e que aí tava na nossa mão aí. Tô ligado. Então aí agora é com tu, entrega seu peixe, fala onde ele tá, fala quem é ele, fala de onde tu veio, cara. É sua vida. Te deixa sair vivo, irmão. Tô mandando papo reto. Aqui nós é favela, tá ligado? Ligado. Aqui nós é cúpula, irmão. Tudo, né? Passa a visão certinho, que nós temos muita informação já. Nós sabemos até da onde a moto é. Passa a visão certinho, mano. Então, papo reto. Ele só sei, ó, deixa eu falar. Ontem eu tava só fazendo entrar lá pro mercado dele e hoje ele ia me pagar o bagulho. Aí eu fui ligar pra ele, ele mandou eu comprar. Você que ele é dono dos postos lá da Argentina e da fronteira, perto da mecânica ali. Só sei disso dele, tá ligado? E ele, tipo assim, eu só sei disso dele, não falo muito com ele, tá ligado? Só isso, eu trampo pra ele. No mercado e posto. Eu vou ligar pra ele aqui, irmão. Sempre são pra ele. Eu vou ligar pra ele aqui, tá ligado? Se ele não confirmar, Toguro, mano, se ele tá se desfazendo de você. De maneira inteligente, tá ligado? E aí, tô ligado. O foda é que você vai ter que rodar, mano. Lá da Argentina, eu não queria, não, tá ligado? Tô ligado. Mas aí o cara vacilou contigo, é 30, porque ele né, te mandou numa missão eles, perigosa, você mano. Se enrolar, vai ser de graça. Tô ligado. Tá ligado, não? Tô ligado. Deixa eu dar uma ligada pra ele aqui. Passa o nome em voz alta aí pra mim, por gentileza. Tem certeza então, mano? 464. Oxi, você passou outro errado. Número pra ela, você mandou outro número próximo, pra ela. No próximo eu não erro não, meu padrinho. Você ligou pro número errado, padrinho. Então demorou, ela vai ligar pro número que você liguei, passou. Vou ligar pro número certo e vamos resolver, fechou? Já é. Pô, agora tá explicado. Você tá onde? Alô? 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 Tá me ouvindo aí? Tô mesmo. Deixa eu perguntar, você é o Marcos? Pra isso, Marcola? Quem tá perguntando? Então, irmão, é o seguinte, eu tô com um cara aqui na minha quebrada, tá ligado? Ele falou que Ah, doutora, deixa eu já te adiantar o papo. Eu não mandei ele ir direto na quebrada, não. Adquiriu a visão?
Eu falei pra ele, pô, roda aí, vê se você me consegue algum lugar que vende arma, tá ligado? Eu tô passando uma situação meio difícil aí, que tem uns malucos aí que tá pagando de doido, tá ligado? E esses malucos ameaçou um sócio meu, tá entendendo? Entendi. Aí eu peguei e mandei ele rodar, ele foi diretamente na sua quebrada, tá ligado? Entendi. Não. E essa moto aí, essa moto que ele tá aqui, foi tu que emprestou, correto? Não. Pra confirmar essa história? Negativo. Negativo? A motoca, é a moto vermelha? Não, é uma MT, mano. Não, essa moto aí eu não tava na MT nenhuma, não. Entendi, tu é de alguma quebrada, irmão? O que pega, irmão? Doutora? Nada, doutora. Eu faço meus trampos na moral mesmo. Deixa eu passar a visão aqui, doutora. Liguei pra ele porque ele é um menino que já trabalhou pra mim, tá ligado? Entendi. E falei, pô, faz uns corre, vê se você desembola um lugar aí que vende uma Nerf. E foi esse meu contato com ele. Não vi, não passei remoto pra ele pra nada, tá ligado? Que nem eu falei pro outro mano que me ligou aí. Se a moto tá com algum BO de vocês, pai... Ele aí. Entendi. É, irmão, porque é foda, por causa tá da situação. Uhum. Não, entendo do seu lado. Favela, do nada assim. Com a moto roubada, tá ligado? Então. Mas que, tipo assim, que foi eu que mandei ele ir aí, não foi não, tá ligado? Ah, tu não mandou. Só falou ele pra brotar em qualquer favela, correto? Eu falei pra ele procurar alguma favela que vendesse arma. Entendi. Pegou a visão? E teu vulgo é qual mesmo? Qual teu vulgo mesmo? Fantasma, doutora. Fantasma, né? Não é Marcola não, irmão? Negativo. Entendi. Olha, ele falou que era Marcola? É, então. Ele deu esse vulgo aí. Não. Qual foi o vulgo? O vulgo é fantasma. Marcão. O Caio. Marcão é meu apelido. Eu só chamo de Marcão apelido. Porque meu nome é Marcos. Entendi. Exato. Entendi. Mas, doutora, eu vou te passar a visão na maior transparência. Não tem por que eu mentir pra você. Mas meu bagulho não jamais teve. Quero problema com um rapaziada de favela, tá ligado? Entendi. Rolou uma situação que eu expliquei pra senhora com esse maluco aí que tá procurando confusão com o meu sócio. Eu liguei pra esse menino aí, certo? E pedi pra ele desembolar uma arma. Foi isso que eu fiz. Meu papo Entendi. Foi esse. Meu vulgo é fantasma. Trabalho lá no ramo do empresarial, certo? Não tenho... Graças a Deus, não sou de procurar problema com ninguém, nem nada. Não tenho rixa com ninguém. Então é isso. Se a senhora quiser. É porque no momento não tem como eu trocar esse papo com você pessoalmente, tá ligado? Eu tô literalmente isolado aqui. Afastado de tudo por causa dessa situação que tá acontecendo. Até ver o que vai resolver, entendeu? Entendi. Vou te dar uma resolvida com ele aqui. Qualquer coisa, eu te retorno a ligação aí. Se tudo bater, tu brota aqui e compra a pistola. Fechou, doutora. Quanto que tá, doutora? Então, irmão, na hora a gente resolve, deixa eu resolver isso daqui, fechou? Não, fechou então. Vai desculpando aí qualquer coisa, só deixando bem claro, não mandei ele aí direto aí, ok? Entendi. Falei pra ele rodar, procurar. Meu vulgo é fantasma, meu nome é Marcos. Tem gente que chama de Marcão por causa do nome, tá ligado? Tá ligado. Mas é isso, a moto não foi eu que passei, tô te jogando a visão da transparência, fechou? Fechou, deixa eu dar uma resolvida aqui, daqui a pouco eu te ligo. Valeu. Outro, maluquinho. Brota aqui, vocês três. Fala pra ele botar a mão pra trás aí, ele tá algemado? Deu? Tá não. Algemelei. É, família, o bagulho tá doido, que nós tá com problema com os caras lá da praia, tá ligado? Nós botou o pitoco infiltrado lá. E vamos ver se vai bater, mano. O cara brotou aqui pra pegar a arma. A gente tá na... Seu Zé aqui em cima. Ela fala que eu sou todo. Não, deixa ele lá, deixa ele lá. Deixa ele lá. Ah, pra deixar ele lá? Pra deixar ele lá. Meu Deus do céu. Só vem vocês, quero falar, eu trocar o papo com vocês. Peraí, sustenta aí rapidinho que eu já tô indo. Caralho, que confusão que esse cara entrou, hein? Então. Vai morrer? Não sei. É passar a informação. Pitoco. É, esse Marcos. Tu falou, tu tem certeza absoluta que ele é da praia? O Marcão, eu já ouvi o vulgo dele, tá ligado? Lá na praia, mas tu já viu ele lá? Como é que é? Não sei se eu vi, porque a maioria tá sempre mascarado, cara. Eu só vi o rosto lá do Arien mesmo, tá ligado? Uhum. E rosto, mas eu já vi falando vulgo lá. Loirinho, Marcão, Arien, Nath.
Entendi. Sabe o que deu? Eu liguei pro cara aqui, tá ligado? Ele confirmou, não precisei nem falar nada. Ele falou que o apelido dele é Marcos, vulgo fantasma, tá ligado? E ele mandou ele vir e ir em qualquer favela pra comprar uma arma, porque estão caçando ele, tá ligado? Isso foi que ele me passou. Ele me deu um papo confiante, tá ligado? Tem alguém vazando aí, família. Estão me remedando aí. Agora eu não sei tô fechado. Quem é. Tá ouvindo? Eu acho que é o Rasta. É a minha, viado. É aqui em cima, vida. Então, a parada é a seguinte. É, vamos perguntar, tá ligado? Pra ele se o cara mandou ele vir nessa favela especificamente ou não. Porque o cara falou que não foi específico daqui. Cara, eu só acho que a gente já tinha que ter sumido com aquela moto há tempos aqui, cara. Não, então. E outra, perguntei da moto também. A moto tá? É roubada, só que possivelmente ela é lá da praia. Então, perguntei da moto também, ele falou que não, essa moto não é dele. Cadê, ó? Tá ligado? Essa moto não é dele, enfim, mano. Morreu. Pra mim, a gente só vai ver se bate informação e vamos soltar, mano. Não tem o que fazer, tá ligado? Mas se a moto fica. Se a gente... A moto fica. Vai ficar. Só que, tipo, se a gente tiver certeza que esse Marcos é da praia, aí sim nós matava esse cara. Mas a gente não tem certeza, tá ligado? Então, mas ele falou Marcão, o nome do cara. Marcão parece muito com o nome do pivete que meteu o louco. Deixa eu cruzar minhas informações aqui pra ver se vai bater. Olha aí. Porque, tipo assim, ô, bruxa, eu liguei pro cara aqui, pra esse tal de Marcos, e ele falou, mano, ele bateu as informações. Ele falou que ele é, tá ligado, dono de posto, que mandou o cara ir em qualquer favela pra comprar uma pistola, porque ele tá sendo procurado, tá ligado? A moto, ele nunca nem viu. Ele perguntou por que ele tá sendo procurado. Dono de posto, então, peraí, quer ver? Vamos confirmar agora se é a pessoa... É o posto... Calma aí. Cadê aqui? Deixa eu ligar pra esse trouxa. Quem falou que é dono de posto foi esse cara ali. Agora, o cara que eu liguei falou que é empresário. Então, tipo, bateu as informações, tá ligado? É ele, quer ver? Se você quiser fazer a missão, voltei, então voltei. Vai lá. Mas a ideia é que eu dei, entendeu? Uma pessoa que eu confio, mano. Então é isso. Não, aqui eu não confio nesse cidadão aí que ele mandou. Então, mas é essa ideia. O que deu? O que deu? Então, vida, o que é que deu? Eu liguei pro cara que eu conheço, sabe? Quer que... Peraí, velho. Que eu conheço e, tipo, ele falou a real, que mandou ele vir comprar PT em qualquer comunidade. Ele não falou na nossa em específico, sabe? Aham. Uhum. Foi o mesmo cara que eu liguei, então, esse é o cara da polícia? Como é que é? É o cara que disse que era policial civil, entendeu? Disse que era... Disse que era, porque ele é otário, entendeu? A moto tá aqui, cara. Ué, eu família, que se ele é da polícia civil, não vai ter que matar esse cara. Não vai vender mas arma. Não, mas é que tá, ele não é, entendeu? E por que ele falou isso? Ele tá metendo louco? Porque ele meteu louco. Por isso que ele morreu. Quer dizer, morreu não. Não sei, deixa eu falar. Levou um tiro. É, levou um tiro, entendeu? Caralho, que B.O., irmão, que B.O. Porque, ó, deixa eu te contar a história. Não dá pra entender, mano. Deixa, não dá pra entender mesmo por que ele fez isso. Tanto que eu xinguei ele tanto, que tu não tem noção. Que a treta dele, não sei se te contaram o que foi, né? Tipo, foram roubar uma lojinha, e era uma das lojinhas dele, né? O Caixinha. Só que você sabe que o Caixinha é do estado, né? Não é da pessoa que é dona da loja. Então, tipo, ele ficou puto. Aí ele falou, vocês estão mexendo com civil. Aí ele falou isso, os caras botaram a peça na cara dele, trouxe ele pra favela. Aí deram um tiro nele, entendeu? Foi isso, sabe? Entendi. Cheguei. Não, mas é isso. É, irmão, o cara que te mandou na favela comprar, ele te mandou ir comprar em alguma favela específica ou não? Não. Não, né? Não. Falou pra eu ver um lugar que assim, que a gente conseguir, entendeu? Aí, vender uma arma ou passar algum contato com a arma. Pera aí. Não é isso, levanta aí. Deixa eu te falar isso, um negócio. Esse presente aqui é meu já, né? Família, não tem o que fazer. Vamos liberar esse cara aqui. Uhum. Tá, vou liberar Faz ele. Acho que nem o Pitoco falou. Deixa ele ir embora com a moto. Com certeza. Se a moto for roubada, uma hora ele vai ser preso. Se ele for se a moto tiver sido... Eu vou ver, tá ligado? E aí eu já tô aqui na posição que vê a entrada precisa, da favela. Precisa de água, comida? É, se eu pudesse ter alguma coisa pra comer, que eu tô sem nada. Te passar aqui. Então, é o seguinte, vem. O que aconteceu aqui, mano, foi procedimento padrão, tá ligado? É que não, nós tá com problema tranquilo, eu entendo. Tá ligado, irmão? Mas nós ligou pro cara, deu certo, tudo bateu, então é isso. Eu vou dar uma ligadinha pra ele aqui, se ele quiser comprar, ele brota aqui, que ele falou que até viria, tá ligado? Sim, é isso mesmo. Mas então, ele te deu dinheiro pra comprar? Ou tu já quer levar? Como é que é?
Não, não, ele assim, pediu pra, sei só lá, arrumar um contato, achar, entendeu? Né? Pra ele, é. Pra ele, entendeu? Fala pra ele que o contato ele já tem, já. Show. Deixa eu dar uma ligada mesmo pra ele aqui só um momento. Show de bola. Presidente, vocês não têm noção, rapaziada. Mano, tem um carro aqui de pneu furado, acho que eu vou com ele mesmo, velho, que eu quero ver. Irmão, tem muita viatura aqui, ele pegou um cara, foi pro meio do mato aqui, saiu correndo com um cara aqui, tomou um monte pra ele. Vixe, tá do bagulho doido. Eu ainda falei pra ele não tentar, isso de é psicopata, cara. Pessoas? Vou pra lá também, eu acabei de voltar, vou lá ver e vou meter no pé que tem que fazer um negócio. Olha só. Vem aqui na P1, me leva lá, me leva lá. Eu vou ignorar o fato de... Vamos falar que a gente reporta? Venda, o que você tá resolvendo aí? Tô avisando o cara que nós vai liberar. Já mandei mensagem. É isso, cria, tá liberado. Já mandei mensagem pra ele aqui. É isso. Se ele quiser depois te dar o dinheiro, tu voltar e comprar, tá suave, fechou? É isso, tamo junto. Vem cá, tu sabe a etiqueta dessa... Esse vestido que você tá usando? Não sei, quer ir lá botar? É, eu quero, botar um branco. Bora lá. Eu tô, não foi te incomodar, né? Tá me ligando. E aí, João? Não estou ouvindo, irmão. Me ouça. Alô, alô, alô. Fala comigo. Eu falei que eu ia achar, caralho. Eu já tava ficando doido. Achou que... Eu achei a porra do baú, fia. Mentira, mentira. Eu achei o baú dos caras. Vai todo mundo tomar no cu. Aí sim, porra. Eu falei que eu ia fazer essa porra. Tira a foto e mete o pé daí, fechou? Quem disse que deu tempo? Não deu? Eu já confirmei. Na hora é só me levar. Tá, fechou então. Tamo junto. Desliga aí que eu tô dirigindo. Tô voltando pra quebrada. Tá, se liga. Não, fica aí. Vê se esse cara que nós liberou vai entrar nessa praia aí. Fica mocado aí na porta dessa praia, tá? Demorou. Se tu vê ele passando por aí entrando, só manda um áudio. Um áudio? No rádio, é, qualquer pô. Coisa na rádio, isso. Tanto faz. Valeu. Acabou de liberar? Liberei já. Ele tá de MT, ele deve chegar aqui em 2 minutos. Uhum. Beijo, beijo. Desliguei. Valeu. Tamo indo aí, o Rasta. Vai, irmão, vai desculpando aí a demora. Tava impossibilitado de atender ali. Não, tranquilo. Desculpa aí também te perturbar aí, tá ligado? Nada, relaxa. Vai desculpando aí o menor colando desse jeito aí, pá. Já deu um esporro nele aqui também, tá ligado? Ok, Simão, deixa eu só te botar ciente, tá ligado? É que nós tá com um probleminha com outra favela, tá ligado? E, tipo, da assim, praia. É, como é que tu sabe? Ele passou a visão. Passou a visão? Como é que ele sabe? Ele falou que o maluco falou que tava com um probleminha com os mano lá e achou que ele era de lá. Ah, entendi. Então tá bom. É porque, tipo assim, nós tá com probleminha, tá ligado? E ele chegou aqui com a moto que é idêntica à moto de lá, tá ligado? Então, pra gente não sofrer um bagulho meio pesado, a gente teve que perguntar, tá ligado? Não, sim, com certeza. É que eu achei que ele tinha chegado de uma forma agressiva na comunidade de vocês, não, entendeu? Ele tipo, de vez. Não, fechou. Aí, doutora, como é que eu salvo o seu vulgo aqui? Então, Toreto, irmão. Toreto? Toreto, exato. Pronto, doutora, fechou. Salvar aqui qualquer coisa, dou um toque. Suave, tamo junto. Ó, quiser comprar arma, mano, só colar, tá? Mas pega a visão, vocês vendem de tudo? Mano, no momento a gente tá vendendo PT e Glock. Fechou, então. Fechou? Bom saber. Fechou, é valeu, doutora. Tamo junto, nós. Eu achei que você ia matar ele atropelado, velho. Uns bisões mesmo, esses guardinhas, hein? Ah, comigo, não, cria. Mó notícia, foi também, deixa eu baixar a rádio. Mano, eu tô cheio da vontade de dar. Tu só quer lavar, quer pegar uma casinha, como é que é? Pô, cara, o dinheiro todo que eu tinha eu gastei comprando essa moto aí. E aí, dona, tudo bem? Como é que tá? E aí, tudo bem? Ah, maravilhosamente bem. É porque eu tô meio sem recurso, meio desanimado, meio chorando, sofrendo de carência afetiva. Se é que você me entende, então assim... Tudo bem. É, não tem recurso, eu não consigo botar minha prata manchada no meu carro, nem na minha moto, nem... Embaixo da terra cavada, não dá pra fazer nada. Então, como eu tô sem casa, eu preciso fazer o corre e lavar na hora, entendeu? Podendo ficar andando com o Bel aí. Entendo. Quanto que é? É, 40 e... Quanto? Ô, Dulu, é tu esse notícia do povo? Não, tá ouvindo aí, cria? Oi, tá ouvindo aí? Quanto que é pra lavar mesmo?
47.189. É, eu faço pra ti, mano. Promoçãozinha, tá? Vou fazer pra ti a 25%. Passa, tá, passa a grana aí que eu vou te passar aqui na mão. Dá 35, é. Fechou? Tranquilo, deixa eu passar na mão aqui. Tem 300. E foi. Nossa, o Rocan tentou. Alguém tem 2.000 aí na mão? 3.000 aí na mão? Tô sem viado. Eu tenho 2, quem tem 1.000? Passa 2 aí pra ele aí. Depois a gente devolve aqui agora, por favor. Ih, não, tem aqui também, ó. Passei. Ou não? Ah, passei 2 já. Ih, não tenho não, é. Ué, que isso? Pegando. É, mano, o bagulho é. Ah, não. Não tem problema não, pô. Depois eu vou voltar aí de novo. Fechou, vou pegar... aí nós te devolve, desculpa aí, viu? Pode de crer nada, relaxa, faz parte, mano. Muito é, obrigado, se quiser, comprar umas droguinhas também, nós tá vendendo, tá? Ah, droguinha cê, tem? Cê, é, pô. É que como é que você faz? Tu compra agora, outro, mano. Tu compra em outro lugar e vem lavar comigo, aí é foda, cria. Aí quebra, nada. Tem que comprar o que eu comprei, o que eu comprei foi aqui ontem aí, ó. Comprei 3 chavinhas lá e explodiu os caixas lá embaixo. Ai, lá. Sim, que isso? Ah, ligado, mano. É assim, é, mano. Eu não sou. Só vem aqui mesmo, pô. É curtia. Curtir o tratamento, tá ligado, mano? Então, aí sim. É isso, o tratamento é diferenciado. Levar? Olha, droga, por enquanto. Quando eu tiver minha casa, eu vou fazer o corre aí pra eu levantar essa prata aí que eu vou comprar minha casa. Quando eu tiver minha casa, eu vou comprar, vai ser muita droga, em quantidade grande. É droga isso. E chave, tá ligado? É isso, porque eu tendo onde armazenar dinheiro sujo, esse droga aí, chave, meu irmão, eu posso comprar em quantidade, entendeu? Mas por enquanto eu vou só poder levar 3-4 chaves, uma droguinha, o dia que a galera estiver aí, entendeu? Pra gente poder fazer corre. É isso, irmão. Entendeu? Valeu, tamo junto, só agradece. Juntar essa farpela aí. Bora que eu tenho que botar o urubu pra comer alpiste. Valeu, senhor. Valeu. Ai, ai. Cara, esquisito, irmão, andando com urubu esquisito no esquisito é pouco. Cara, você viu a risada que ele deu? Irmão, ele é maluco. Quase tive um desmaio. Rapaz, é problema, certeza. Deixa eu falar, quem maluco. É aquela mina que brotou ali? Quase que deu um tiro na cara dela, que eu nunca vi não ela sei, aqui. Não sei, mas falou bruxa, do nada, eu pensei que tava contigo. Mano, não, ela brotou, mano, e ela veio de lá, do nada, tá? Vamos lá, perguntar, vamos lá enquadrar. Sabe quem é, não, porra? Quem é, mano? Não. É a irmã gêmea da mulher do Joe. A gêmea da mulher do Joe? Né? E parece que ele já trocou, tá? Tá pegando a irmã da mulher. Calma aí, tu tá falando da Scar? Medusa. Medusa? Aham. Uhum. Mas é... Eu vou pro P3, cara. Calma aí, ô Samuel. Cadê? O, é o Joe aí? Não, é o Lobo. O Joe tá preso. Samuel, tu Joe. Tá... Vem cá no cantinho. Não, deixa eu te falar. É porque brotou uma mina aqui do nada, irmão, que nós nunca viu. Uma tal de Medusa, tu conhece? Essa daí que tá vindo? Deixa eu ver. Chega aqui, tica. Visão, cocota, passa a visão. Qual é o teu nome? Qual é o teu vulgo? Quem? Tu é quem? Tu é quem? Puta que eu pariu. Não é possível, não. Sério, Ema? Essa praga me persegue, não é possível. Como é que eu te que conheço, isso, irmão? Vai. Medusa, tu é quem? Como é que tu é? Quem? Tu é quem? Mulher. Ah, papum, catirinha. Mudei... Papum, para, papum. Não tá ligado pra ninguém me reconhecer. Meu Deus, meu Deus. Não, Marne. Rebeca. Oh. É Rebeca? Meu Deus. Meu Deus, Rebeca, que saudade de você. Só pode falar. Mulher. Não, calma aí. Deixa eu falar um negócio aqui. Ah, oh, saudade sei agora? Que tu chegou agora, mas tá de controle de solo. Tá, pode ir pra sua baia. Tchau. Cala a boca. Ô, Samuca, já tá assinado já? Papum. Não. Tá, vou resolver isso é agora. É bom assinar a minha aí, viu? Senão vai ficar vou resolver isso agora. O menino tá doidinho pra trocar do tiro. A gente quer assaltar. Nossa, se eu pudesse dar um tiro pra aprender. Nossa, que nossa, raiva. Nossa, ô Rebeca, tu brotou ali. Eu quase dei um tiro, viu? Porque eu nunca te vi aqui. Não, e a Emma ainda chegou pra mim. É. Tu conhece alguma medusa? Eu falei, não. Eu tava vindo prontinho pra te matar.
Oi, mãe. Não matei ninguém. Oi. Hoje ainda. Pode falar um negócio do seu ouvido, Cheirinho? Pode. Bom dia. Tudo bem, Zizu, não. É falta do que fazer, cara. Agora, tem aí, ó. Meliante segue preso e está que sendo encaminhado isso, para vida. O psiquiatra. Polícia, polícia, polícia. Baixa. Baixa que é polícia. É polícia? Não sei de nada, não vi nada sobre isso. Boa. Você quer saber até da Ivone? Claro que eu derrubo. Polícia onde? Boa tarde. É, olha o privadinho do WhatsApp. Olha o WhatsApp lá. Alô? Roubou o motor do meu carro. Caralho, caralho. Motor, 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 motor. Comando de válvula. Comando de válvula. Qual é lá, Samar? É... Entra no... TDI. Boa tarde, Emma. Tudo bem? É, tô tentando te ligar aí, mas acho que meu telefone aqui caiu na água aqui e não tá funcionando não. Eu não consigo responder você. É, se você conseguir passar no HP, a diretora tá aqui. Aí a gente pode resolver aquela sua situação, tá bom? Claro, claro, eu tô indo aí já. Claro, claro, eu tô indo aí já. Pera aí. Como é que eu faço pra mandar por link? É suficiente. Ó, aí você vai lá no Instagram. Não tinha suficiente. Aí, tá aí, imagem. Vai lá, entendi. Você clica em imagem e coloca o caramba. Deu certo, deu certo. Consegui. Deu certo, tamo então, junto. Então, eu vou ter que resolver uma fita no hospital. Vamos organizar um assalto ao carro forte. O pior é que, tipo assim... Eu sei que dá muito dinheiro, isso eu sei. Tem 16 polícias, dá pra fazer. Então. Assalto ao carro forte, Loura. Assalto ao carro forte, Loura. Ô, da bruxa. Precisa de um carro de quatro lugares. Segura a minha arma aí, mano. Aqui, você que deixa que eu seguro, meu amor. Eu não sei se isso é uma boa ideia, entendeu? Você não tá... Deixa que eu seguro, linda. Que nunca erra. Será? Ô, bomba, tá trancado. Bruxa, pega minha carteira, bruxa. É tipo assim, eu tenho que ir lá no hospital resolver a fita, tá ligado? Aí, posso ir com você? Pode. Por favor. Então, deixa no meu poste no do Samuca, pô. Então, ó, é porque vocês não podem trocar tiro, tá ligado? Se alguém brotar. A gente precisa ter amarra, Loura. A gente precisa tirar. Ó, eu vou deixar na mão, mano, mas não brinca com isso, tá? Positivo. Eu segurei muito G3 na minha vida, Laí. Não me deixe. Samuca, rola, Samuca. Confio neles, não. Você quer também? Confio, é. Rola, Samuca. Dá um like. Dá um like aí no Instagram lá, na moto. Ô, docinho. Vem cá, deixa eu te dar uns bagulho. Rola, rola tu primeiro. Ai, vizinha, eu vou destrancar. Eu tenho umas lock também, vou deixar na... Que isso, esse rastro é tudo bonito, Marnia. Claro, esse rastro é muito isso, bonito. Toma aqui, segura esse dinheiro aqui que é da favela. Ah, esse que era seu, cara, que ia sumir. Dinheiro meu, pobre do jeito que eu tô. Vou fazer uns caixinhas depois. Peguei aqui assim. Em subida, tu bateu esse carro todo. Bati um pouquinho, mas depois a gente vai na Mac. Aproveita até e bota um filme, muda a cor dele. Olha lá, olha lá. Estourou? Que véi? Não bota o cinto? Não botei o cinto, mas fiquei assim. Pra onde? Nós tá na montanha. Não, tô não. É, tá montanha, nós tá na montanha. Então não era direita, era esquerda, não, gente. É, era. Tranquei. Okay. Você sai daí agora. Tá boa. Boa tarde. Não, vou morrer muito. Ainda? Não, estamos aqui na sala de espera aqui. Nossa. Gente. Todo mundo tá mal, né? Boa tarde, doutor. Finja-se a emergência. Boa tarde. Vamos lá. Posso ajudar? Vamos lá, Odafish. Sou eu. O senhor é o senhor Dr. Leandro? Não, sou o Marcos, não lembro. Você pode chamar ele pra mim? Boa tarde. Doutor Leandro, por gentileza. Tá, okay.
É, doutora Cash? Vai, Samuca. Eu sou do Barcupa, Samuca. Ah, mas eu pensei que você tava fora da rádio. As meninas. Então... Se quiser ir lá naquela sala lá do consultório. Boa tarde, meninos. Pode vir aqui comigo? Devagarzinho. Acabou machucando. Já já você tá melhor, tá? Se sentindo melhor, você tá de alto. Aí pra passar aí é só ir mirando. Agora, vai mirando. Mas tem que ter cuidado. Aê, caralho. Boa tarde, aqui é a diretora. Aê, pô. Eu relatei pra ela o ocorrido de ontem e a gente tá tentando resolver aí. Tudo bom, doutora? Tudo bom. Eu já conheço. Peço desculpa. Já peço desculpa aí antemão pelo ocorrido, tá? Claro. Tô tentando entender a situação e entender. Tô procurando aí um médico que fez isso, né? Eu estou possessa da vida, essa é a palavra, tá? Com vergonha desse médico, tá? Dessa atitude feia que ele teve com você. Isso não será aceito de forma alguma, tá? Queria saber se você fez o BO, o que está sendo aí feito. Não cheguei a fazer o BO, entendeu? Também nem sei o nome do cara. Mas você conseguiria reconhecê-lo? Eu consigo reconhecer, pela voz eu consigo. Eu estou aqui procurando, sabe que tô levantando. Tem um cara que ele tava aqui, entendeu? Tinha dois caras que tava no ocorrido, que foi ele que me atendeu depois que esse cara saiu. Ele conhece, entendeu? Eu acho que o nome dele é Alex, entendeu? Não sei se você consegue puxar aí. Esse Alex sabe quem foi. Acho que Alex é difícil. Pelo que a gente viu, desculpa interromper, tá? Pelo que a gente imagina, viu. Não, ela tava junto também, a doutora Maria. Vou vestir da profeta nesse momento. Não sei se é Alex, se é Zeus, entendeu? Então, o Zeus, sim, ele tá aqui. O Zeus tá ali, eu chamei ele pra conversar também. Eu relatei sim que o Zeus tava perto e talvez o Kaique também. Eu tenho ideia de quem seria. Oi, pessoal, boa tarde, boa tarde. Oi, boa tarde. Boa tarde. Seu Zé, eu acho que houve aí uma ocorrência ontem, né, à noite, referente à paciente Ema, tá? E normalmente eu não exponho, eu tento resolver aí. Só que eu não estou encontrando esse médico. E eu estou sabendo que o senhor estava junto. Foi você, acho que finalizou a consulta com a Ema, né? Sim, só queria dizer que prontamente ele me atendeu super bem, sabe? Ele viu o que estava acontecendo. E rapidamente ele veio até mim e me atendeu super gentilmente, super bem. Ok. Depois eu vou conversar com o Zeus, tá? Mas eu preciso muito... saber se você conhece o médico, se você consegue reconhecê-lo, se você sabe o nome dele. Gente, a Ema foi assediada, eu não gravei, a gente tá resolvendo isso, tá? Doutora, as pessoas são muito iguais, sabe, doutora? Aqui sim, é todo mundo muito parecido, então eu não consigo decorar o nome. Mas, assim, eu vi que a senhorita Ema chegou com um problema de esmaios. Uhum. E aí, nem fui eu que fiz a ficha dela, eu fiz a ficha do acompanhante que veio com ela. Uhum. E aí eu tava atendendo e prontamente eu vi que gerou um tipo de discussão. E aí eu fui saber o que que houve. Ela acho que tava indignada com algum ato que algum amigo meu tivesse cometido na hora. E aí eu prontamente perguntei se ela tava precisando de uma ajuda de um outro profissional. Uhum. E aí eu me ofereci a ajudá-la. E ajudei, e ela falou que eu acho que o outro menino foi desrespeitoso, se não me engano, com ela. Sim. Mas assim, eu só passei por ele, eu não lembro sinceramente quem foi, assim, ao certo, doutora. Foi tudo muito rápido, né? Sim, senhora. Escolhe uma maca aí pro senhor se deitar. Qual foi? Qual foi, irmão? Essa moça aí tá me... Ela tá me coisando aí. Dá licença aí pra não pegar o tratamento aí. Calma aí, irmão. Calma aí. Okay, pode ir. Ô, moça, mano, deita aí na cama aí, por favor. Calma. O que você falou pra ela? Deita na cama aí, por gentileza. Eu falei que ela tava desmaiada e deitada no chão e ela tava de coisa lá. De coisa o quê? Fala exatamente o que você falou pra ela, irmão. Assim, eu falei. E daí que ela tá de saia, irmão? O que você tá sentindo aí, dona moça? Então, eu tô com muita enxaqueca, sabe? Tem umas vezes que eu fico desmaiando. Você tá se referindo a outra coisa.
Primeiro é nada, tá. aí depois você chegou pra mim, cara, e falou, deixa eu passar a mão em você aqui, te alisar aqui. Dá licença aí. Quem é que estava nesse momento de plantão, tá? É, vocês conseguem me informar mais ou menos o horário? Foi perto ali das 8? Você sabe, Zeus? Doutora, tem que puxar na minha mente aqui, ó. Forçar okay. Um pouquinho minha mente pra eu poder estar vendo. Vou dar uma olhadinha ali no ponto, tudo certinho, vou verificar. Todos esses que estavam aí no horário do plantão, tá? Vão ser convocados aí pra gente conversar um pouquinho. Pra que eu entenda aí o que aconteceu e eu descubra quem foi que fez isso, tá? Aliás, o médico deveria ter se identificado, porque toda vez que a gente vai fazer o atendimento, a gente se identifica, né? Já errou aí de não ter se identificado. Afinal, a gente precisa saber por quem que a gente está sendo atendido, né? Mas você pode ficar tranquila. Assim que eu souber quem é, dona Emma, eu entro em contato com a CBO aí, tá? Claro. E prosseguir com isso, porque é inadmissível, tá? Peço aí até desculpas aí em nome do hospital, do SAMU, tá? Porque isso não é para acontecer, tá? De forma alguma. Claro, claro. Tudo bem. Doutor. O doutor Leandro, eu acredito obrigada, que ele tenha. Imagina. O doutor Leandro, acho que ele tem o seu telefone, né? Assim que eu conseguir descobrir aí quem é a pessoa, tá? Eu ligo pra senhora, a gente faz uma nova reunião e organiza pra senhora já fazer o BO, caso precise que o Zeus aí esteja junto, como ele finalizou o seu atendimento, né? Querendo ou não, acabou ouvindo também aí. A gente. De tudo isso, tá bom? Tá, perfeito. Muito obrigada, viu? Zeus, eu posso pegar seu contato? Opa, sim senhora, disponha. A senhora pode estar anotando aí? Uhum. É 552-123. Ó, facinho, né, doutora? 552-123. A senhora pode se disponha aí. Se eu puder ajudar a senhora de alguma forma aí, a senhora pode contar comigo, tá bom? Claro, obrigada, viu? Você fez um ótimo atendimento comigo, muito obrigada, de verdade. Eu que agradeço a senhora em nome da SAMU. É isso, gente. Obrigada. Qualquer coisa pode me dar um toque, tá? Tá bom, muito obrigada e desculpas novamente, viu? Nada, que isso. Você não deve desculpa, né? Obrigada. Vambora. Tchau, tchau. Um beijo, viu, sobrinha? Pensa, tia. Então, alguém me explica o que aconteceu? O que sempre acontece comigo, assédio. Explica aí, mulher. Ai, que isso. Tá arrependido. Vai acontecer nunca mais. O que aconteceu, cara? Fico puta, viu? Porque viado é sempre comigo, mano. Não, esquece. Bora focar em outra coisa agora. E se juntar... Ô, bruxa, ela é da CDD, tá ligado? Antiga. Tá só isso. Aí. Tá com nós. É isso. Mas eu preciso disso, por conta que... Sério. Sim, relaxa, no seu tempo. Eu tô maluca com isso, velho. Ô, bruxa. Aí, ô, Medusa, quanta? Espera. E que aí vocês pegam, mano, a pistola. Esses montes de pistola, soltar o carro forte. Quanto tá a pistola aí? Não. Xiu, a gente comprou. De graça, mas comprou. A gente comprou com 100% de desconto, mas comprou. Que bom. Só de ouvir sua voz. Pô, para com a pouca vergonha aí, pô. Segurando vela. Canta, Pitoco. Vem cá cantar, vem. Canta aqui. Aí. Sei lá, uma música bem sexy, vai. Opa. É porque eu manjo dos inglês, mas só lendo, sabe? Nossa, que perfeito. Você tá com essa roupa de limpador de fossa e o bagulho sem fio mesmo. É impressionante, cara. Tá rindo, Pitoco. Usa essa roupa Pitoco aqui. Ô, não, você tá tirando o Pitoco, hein? Tá parecendo um agente, mano. Pitoquinho do Gerard vai pegar vocês, hein? Você não sabe se é homem, se é mulher, se é um dinossauro que tá atrás dessa roupa. Sim, um dinossauro. O bagulho tá sinistro, ele é brabo mesmo, viu? A Emma mandou bem nesse menorzinho aí. Tá ligado, que, né? Diz que pegou o informe de tudo, sabe onde que é baú, que é... Sabe. Pô, tu não ficou sabendo disso não, Goiaba? Que isso, eu tô sabendo agora, tô dormindo pra caramba, pô. Irmão, o cara tirou foto do carro dos caras, nós já sabe.
Nós já sabemos quem é o 01 de lá, quem é o 02. Nós sabemos a moto que os caras usam, MT-07. Nós sabemos onde já tem baú. 09. Já tirou, já tirou foto da cara dos caras, tudo mascarado lá. Mano, o cara é pica, mano, na moral. Ah, mas você tem que receber um aumento, viu? Tem que receber um aumento, porque quase pagou com a vida dele, pelo que eu tô entendendo. Porque pegou esse tanto de informe e saiu ileso, e a vida dele em risco lá, tá maluco. Ô Pitoco, você tá de parabéns, viu, Pitoco? É, carteira tá assinada? Como tá a situação tua aí? Então, Goiaba, a carteira dele de algumas pessoas não estão assinada, que eu pedi pra cúpula, sabe? É. E quantas pessoas tem? Eu tenho zero de multa. É, falando isso, eu também tô na pendura. Tá com... Irmão, não vou nem pagar essa porra dessa multa. É, não paga não pra você ver. Ontem, se não tem restrição de pena, eu ia pegar 156,5. Maluco? É o quê? É, sabe por quê? Eu tava com 300 e... Goiaba, encosta aqui, Goiaba. Eu tô falando que esses polícias tão metendo louco, mano. Eu tava com 313. Os caras querem aumentar a pena por causa de dívida, mano. Não existe isso na Constituição, mano. Eles falaram que a cada mil reais... Não existe isso na Constituição brasileira, cara. Eles falaram que a cada mil reais é um meio... Aí eles fizeram o cálculo lá, papapá, ia dar 150. Com todo respeito, eles estão tirando isso da onde? Da bunda? Da onde que ele tá tirando isso? Eu queria desenrolar muito pra virar advogada, mano. Papo reto. Sério, ia matar muita gente no argumento. É porque não tem sentido, porque tipo assim... 24 artigos em uma ficha. Aí qual que é as ideias? Só que a gente mora na comunidade, acho que a gente é burro? Que vai carcando multa, carcando artigo, é que nem existe. Não, foi que nem eu falei, olhando no fundo do olho do polícia ontem, ele metendo louco, tá? E só pra te dar o papo, já tem polícia investigando nós, parece, tá? Eu olhei no fundo do olho do policial assim, ó, que ele falou um bagulho nada a ver, ele até ficou caladinho, eu falei, ó, eu sou bandida, mas eu sou estudada, tipo. Aí eu falei o bagulho lá pra ele do artigo. Como é que você falou? Repete. Sou bandida, mas eu sou estudada, falei bem assim. Isso, aí sim, hein. E aqui, outras ideias também com fiz uma baguncinha lá, irmão. O Geraldo falou pra mim, meu filho, o Milione. Falou que eles estão apanhando na cadeia por causa do sobrenome do Goiaba. Lugar lá, sim, pelo mano, amor de tá Deus, ridículo isso, cara. Tá foda, tá? Tem de sapinho, tem de sapo, fizeram... É um sap lá que ele é muito... Você lá, eles viraram pra mim e falaram assim... Porra, nós não. Foi mal. Eles viraram pra mim e falaram assim, pô, tu não conhece aquele carinha que chamou o guardinha aqui de guardinha assado, que não sei o quê? Ele tá sumido, deve estar com medo. Ele pegou a rap, velho. Pegou a rap. Solta a voz. Eu vou matar aquele cara lá embaixo. Quem é aquele cara? Pergunta se é amigo dele. Um maluco chegou na favela falando que não sei o que digitar minha mente, que não sei o que minha mente, que não sei o que. Metendo louco. Vai pra isso, favela, moça, vai. Isso, entra moça. Lá na favela, vai. Posso ir com um skate? Vem. Sobe lá, vai, querido. Mano, só dá maluco essas horas, na moral. Não, acabei de chegar aí, pô. Tava de viagem, pô. O que vocês querem, acabou mano? De chegar o que vocês dois querem? Fala com a gente. Não, vocês dois não. Eu acabei de chegar, nem com esse moço aí, pô. E por que você tava rodando ali de skate? É porque eu achei aqui muito favela. Bonito, cara. Achei muito bonito. Tu tá metendo louco. Ah, cara. Pra onde eu vi, não tinha essas coisas. Só subi pra ver se eu tava conseguindo escutar. Ah, desse, cara. Não tem nada. Tá, de boa. Pode descer, Cri, então. Valeu, velho. Ó, porque essa ignorância, cara. Nem ignorância não, ignorância? Irmão. Tu tá na frente da minha favela, rodando, não, e tu tá achando que tá errado? Não, achei que aqui é muito bonito, eu gostei, entendeu? Entendi. Pode abaixar a mão. Pode abaixar a mão? Pode. Conhece aquele cara ali não, doidão? Não conheço, não conheço. Porra, conheço um ninguém. Pior que o outro, irmão. Não, eu sou de boa, pô, tá maluco? Você não é de boa não, mano. Você veio e rodou na porta da minha favela parecendo nóia? Não, desculpa, de pô, desculpa. Ainda, é que eu fico com medo, pô. É que somos com medo, ué? Meu Deus do céu. Ué. Primeiro você fala que achou a favela bonita, depois fala que tá rodando na porta e fala que tá com medo. Você tem 10 segundos pra sair daqui, mano. Eita, 0, não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só dá maluca essas horas, mano, na moral. Meu Deus, mano.
Um pivetinho de cueca. Eu tô falando. Eu... Filha da puta, não. Ô, Vida. Falando. Vida, pode entregar o bagulho pra ele que digamos que a pessoa assim já foi já. Deu, valeu. Ela te pergunta, aí, se eu fizer os caixinhos lá e voltar. Quanto é que vocês lavam aí pra mim? Ah, a gente lava quanto você quiser. Não, eu falo a porcentagem. Porcentagem? Faço pra tipo 25, irmão. Ah, não, fechou. Que tá. Eu também tô apertar osso, cara. Eu tô tentando fazer uns trampos na cidade, mas. Como você. Essa pista tá foda, hein? Entendeu? Tá, né? Sozinho também é foda, mano. Tamo aqui na comunidade tá. Felizinha, que só tem mais. Tem embaixo aí, eu. É porque é essas horas, tá ligado? Barba. Também o dia. Tá ligado? Nossa, quero. Aqui na favela é perigoso, tá? Bora, calma aí. Bora. Eu peguei 12. Era pra pegar, era pra ter pegado só 3. Calma aí. Aí, princesa. Cadê? Você levou uma pipa minha? Levei. Eu vou dar pra minha princesa. Aí não, pô. Você nem pagou, é 1,50. Bora andar na pista? Vamos guardar as armas? Vamos. Não tô armado, não. Eu tô andando de gente. Ah, eu só fico tiltado que ele levou meu celular embora, cara. Eu fiquei indignado quando eu fui confirmado que eu tinha que andar devagar. Ui, desculpa. Eu tô sentindo a minha força indo embora. Desculpa. Me sinto tão amado, só faz bem. Cadê? Que isso? Vida! Você também. Ai, eu tô preso aqui no bagulho, cara. Meu Deus. Zero. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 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
Tô igual vazia, hein? Cadê meu skate agora? Tu vai ter que tomar chá, eu. Então, mas não vamos derrubar, não. A gente já cai sem querer, tá ligado? Ó, vamos ficar. Vamos andar longe pra evitar? Não, a gente pode andar junto, mas tipo assim, pô, tem não, que evitar. Não, a gente tem um rádio, cara. Não tem necessidade de a gente ficar colado. A gente vai acabar caindo, vai acabar se batendo. Fecha a GoPro. Tá fechada a GoPro. A GoPro. Vamos dançar tudo nu, tudo nu. Flora, vamos fazer um luau? Tudo com dedo no cu, menos eu. Tudo com a bunda de fora, e agora? Tudo com dedo bota no cu, menos dá, eu. Viu? Caralho, Flora, tu manja dessa? Ó, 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 calma lá. Coca-Cola, espumante. Pica de jega no cu do elefante. Elefante não tem cu. Pica de jega no cu do urubu. Urubu não tem cabelo. Pica de jega no cu do camelo. O camelo é dançarino. Pica de jega no cu do menino. O menino tendo a mulher. Pica de jega quem tá em pé. Mano, por causa do skate, que isso? Tá que ligado? O que aconteceu, gente? Deixa que isso? O que aconteceu, mano, gente? Fudeu. Que isso? Tem que algemar. Ah, mas não desceu do skate porque não quis, né, velho? Nós deu voz. Tentei descer do skate, gente? Mano. Toma chá aí, mano. O que que toma tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Vai pro carro vermelho, vai pro carro vermelho. Vai pro carro vermelho, porra. Deixa eu já mandei lá perto pra entrar no carro. Ai, meu Deus. Tá achando engraçado? Tô achando. E aí, problema é seu. Tô achando que tu tá mexendo com gente errada, viu? Mano, do nada, gente, eu fui pegar um cigarro do nada. Esconde o carro em algum lugar e manda lock. Uhum. Mano, vocês mataram meu amigo? É isso mesmo? Ah, é porque que ele tá morto ali no chão? A gente não matou ninguém, isso eu te garanto. A moral, hein? Espera. Vocês têm certeza que vocês pegou o povo certo aí? Absoluto. Total? Uhum. Pô, pessoal, o bacana legal é que assim eu tô morrendo de fome. Já vai comer já, né? Para aí pra Loki ser certo, tá ligado? Ai. Eu falo aqui. Pode deixar eu comer, por favor? Aqui, fica aqui. Fica. Tira a outra aí, a outra também. Vem. Deixa eu ir lá aí. Parabéns. Ai, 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 ai. Tá com fome, moço? Sede? Não tô, mas... Eu posso tirar a máscara? Quero que vocês olhem na minha cara. Não preocupa não, no momento certo você vai tirar. É isso, então. Quero dentro aí. Bebi aula já tem aí? Já bebi. Tá tirando foto do Cria aí, irmão? Que é isso? Não. Você fala demais, hein? Tô falando mesmo. É desnecessário, tá ligado? Ah, necessário vocês, mano. Cala a boca. Tu sabe o que, Júlio? Ah, mano. Não é possível, mano. Não é possível. Eu te conheço, pô. Eu sei que você me conhece, pô. E aí, do nada, por que isso? Te tratei mó bem, mano. Ah, e tu tá ligado, né? Te tratei mó bem, mano. Mas e tá ligado que a vida te vai
Da Bora, mesma forma que vocês fizeram, a gente fez o mesmo. Ó, o bagulho é o seguinte, mano. O que a gente fez, irmão? Quero saber. O bagulho é o seguinte, vamos trocar ideia. Na moral, vocês vão querer ficar de joguinho? Não, na moral, eu tô tentando entender, mano. Ninguém tá escoçando ninguém aqui, não. Só quero saber cadê outra mina, por gentileza. Alguém pode me responder, pelo menos? A gente também quer saber, tá ligado? Pode ficar tranquilo aqui, preocupa com tu, por enquanto, já é? Vamos lá. Fala aí. Meu lado, montanhão, não fecha? Tô lá sempre. Por quê? Certo. Agora eu vou fazer a primeira pergunta. Por que que os moleques seus aí é homem pra assaltar os outros de facão na pista? Aí na hora que tromba de frente, corre pra dentro da favela nessa porra. Dá o papo. Ei, irmão, aí você tá falando com outra pessoa, tá ligado? Não, porque vai ver o seguinte. Porque até então, até o que eu sei, ninguém assaltou de facão, irmão. Ah, você não sabe, né? Até então tá. Onde eu sei. Então aqui, deixa eu te falar aqui. Se você me dá as características do cara, eu posso ver aí se confere essa fita, tá ligado? Entendi. Com licença aqui. O mais de cabelo vermelho, que lá, né? Deixa ah, lá. É aquele de cabelo vermelho, é o mano que ficou esse lá. Esse aqui não é o Rasta aqui? Ah, né? Esse aqui é o Rasta, ah, né, mano? O que que tu tá fazendo com ela, Rasta? O que que tu tá fazendo com ela? Não, o Rasta, você vai mentir pra mim, Rasta? Vai mentir calma pra aí, mim, mano. Só eu falo tá nessa rolando. Porra aqui. Vou manter a ordem aqui. Vamos lá. Ô, Rasta, por que que você tá sumido desde cedo? Você foi lá, pegou mercadoria, meteu o pé. Os mano aqui aí, tava de rolê ontem à noite. Eu já tentei falar com vocês aí. Irmão, os mano aqui ontem à noite tava de cima da montanha fitando a favela suas. Nós tem foto dessa moça aqui, nós tem foto da moça do cabelo vermelho. Mas nós não tem eu lá? Nós viu tu subindo lá ontem. Que nós tem... Nossa, você quer apostar que tem, irmão? Eu não. Você quer apostar? Você pode mandar a moça pra lá pra gente conversar, então? Não. Primeiro nós vamos conversar todo mundo junto, pô. Que é uma união. Pronto. Uma união. Então depois a gente conversa o certo pelo certo. Tá, inclusive, é? Então, inclusive então você cala a boca até eu mandar tu conversar tá bom, nessa então. Porra aqui, já, irmão? A moto que tu tava tinha GPS. Você acha que a gente é trouxa de dar uma moto que não tem GPS na tua mão? Vamos lá, mano. O bagulho é o seguinte, tá com a outra aí já, né? Fechou. Ó, esses dias, um dos manos seus aí, tá ligado? Assaltou um dos meus meninos na pista aí de facão. Roubou as paradas dele. Cara, na rua da favela de baixo. Nós chegou nos caras pra trocar ideia. Falou, mano, vamos trocar ideia na moral, sem esculacho? Nós ia pegar as coisas do mano de volta e morreu a história, tá ligado? Os manos de vocês foi subir a favela, meteu o pé. Vocês têm certeza que é nosso? Absoluta? Tava dentro da favela? Por que vocês não brotaram lá? Só pra passar uma visão, mas é do mesmo crime, tá ligado? Pode pá, mano. Não é na crime. Mesma, na que mesma não hora. Se vocês brotaram lá, nós resolvia na sincera, mano. Na mesma hora que os caras subiu, nós subiu atrás, tá ligado? E sem hesitar momento algum, mano. Um morreu, dois saiu vivo, certo? Fechou. Aí depois, por que vocês mandou? Vocês têm uma Dodge Ram preta lá, não tem? Não tem ideia, mano. Nós tem o quê? A Dodge Ram preta. Porra. Até então, não sei, irmão. Ah, então você tá na favela todo dia e não vê a porra da Dodge Ram preta. Nem tô na tua favela e eu vejo, porra. Mano, eu tô querendo entender, tá ligado? Até então, o que eu entendi foi que vocês vieram atrás de nós porque dois malucos assaltaram vocês, correto? Não, o bagulho é o seguinte, mano. O bagulho é o seguinte. Vou falar pra vocês qual é que é da fita. Não é bobo, não, mano. Não é bobo, entendeu? Primeira coisa. Primeira coisa que eu vou te falar. Até então, eu desconhecia a favela de vocês, pô. Certo? E vocês a nossa. Até o momento que os seus meninos assaltou meu menino de facão no bagulho. Como é que tu sabe? Que foi nosso calma aí, mano. Calma aí. Quem foi o maluco que fez isso? Calma mano. Aí, fica na de vocês aí. Estas duas aí, se tiver desarmada, desalgema, manda as duas arrancar a máscara aí. Sim. Com certeza. Quero que vocês olhem na minha cara. Dá o gema aí. Ih, eu tô de... Mano, já tem horas que eu tô vendo vocês, pô. Vocês estavam na favela trocando ideia. Eu vi vocês duas batendo papo ali na sacada, na casa. Tomando aguinha. Então você viu que a gente não assaltou ninguém, mano. É isso. Não, pô. Calma aí. É pra eu tirar a máscara, moça, aqui? Levanta a mão primeiro aí pra eu te revistar, por favor. Fica susto. Levanta a mão, hein? Levanta a mão, tá vendo? Eu tô suave, devo nada a ninguém, certo? Calma não aí, fiz nada com ninguém? Sim, pô, vamos trocar ideia, pô. Não, com certeza, vamos trocar essa ideia aí. Vamos trocar ideia, tá agora crime, precisa apontar arma pra uma pessoa desarmada, Não, e outra, te fazer uma pergunta na sincera, mano. O que aconteceu com o meu mano lá que ele tava caído no chão, tá ligado? Seu mano? Ele meteu louco.
Quem meteu o louco? Quem meteu o louco? Ele? O nosso. Tá dando merda? Meteu fazer o quê? Entendi. Uhum. Mas passa a visão aí, cria. Ó, vou passar a visão pra vocês o seguinte. Nada que eu tô falando aqui é de hoje não, tá? Só pra esclarecer. Mano, eu e minha rapaziada mudamos aqui pra São Paulo, certo? Entendi. Até então, sem desavença com a quebrada de vocês. Nem conhecia, nem sabia onde era. Um dos nossos foi roubado na pista, de facão. E esse dos nossos que foi roubado tá até aqui agora, irmão. Entendeu? Quem foi? Pode falar aí, dar a voz aí? Fui eu mesmo. Você consegue identificar? O cara tava mascarado? Como é que é? Consigo. E como é que os caras tava? Como é que era? Pra ver se eu posso ajudar vocês. Um deles é bem parecido com aquele que nós matamos ali, né? Cabelo igualzinho, vermelho. Certo. E vocês viram o rosto dele? Como é que é isso? A 160. Pode algemar assim? De novo as duas aí, viu? Pode fazer algemado. Você tá desarmado aí. Tá desarmado as duas? Eu tô nil. Nós foi assaltado na pista. Falamos, vamos dar um rolê. Vamos tentar achar os caras que roubou, certo? Na quebrada, eles fariam mesmo. Passamos, roletamos. O cara lá na rua, quebrado de vocês, subiu a favela, subimos atrás. Quebramos um, os outros dois fugiu. Pegamos as coisas dele de volta ainda. O machado de pedra que os caras roubou dele foi o machado de pedra que tava na mochila do cara que nós matou. Certo? De boa. Passou uns dias. Já tem dias que a gente tá observando vocês, tá? A gente tá ligado da Dodge Ram preta, a moça do cabelo louro aqui não quer colaborar nas ideias. Dá ideia na moral, pô. Não, tô colaborando. Não tem a porra. Tô dando Dodge ideia Ram na moral e eu tô dando ideia, mano, na moral. É, o bagulho é o seguinte, cria. Posso falar? Pode falar. Então, a real é que Dodge Ram, mano, na nossa comunidade eu não conheço ninguém. Tá, ligado? Então os meninos de vocês andam com gente que tem Dodge Ram. Isso aí é fato. Chega uma Dodge Ram suas, com 8 caras na porta da minha favela. Começa a chegar e falar, seus traficantes safados. Olha o Honda Civic da Mary Kay, não sei o que lá. E os caralho, e pá. Aí nós saímos e quebrou os caras, ainda fugiu uns. Tá ligado? Não sabe que nem eu tô falando? Não, peraí. O cara encostou, peraí, calma aí, relaxa. A pessoa encostou na porta da biqueira nossa, tá ligado? E falou assim, vocês estão vendendo droga aí, né, seus traficantes safados, não sei o que. Olha, é cara, isso, mano. Se você identificar quem for, quem vai cobrar sou eu, a pessoa, mano, tá? Mano, vocês vão cobrar 8 caras dos seus por causa de uma palavra minha? Não, véio. Porque a pessoa foi na tua porta da tua comunidade pra meio que forçar uma parada, cara. Isso é ridículo, mano. Pois isso não existe, né, velho? Isso não existe, mano. Aí que tá, né? Aí que pega. Esse mano aqui já tem uns dias que ele tá colando lá na quebrada e tal. Ah, é? Você tá colando na quebrada aí, dos caras, irmão? Aí, por acaso... Tô mesmo? Ai, que é isso, mano? Tô tentando entender, gente, na moral, de verdade mesmo. Feito com o mano entender. Do cabelo vermelho lá. Aí, por acaso, nós de peão na pista, esse mano aí tá sendo visto aí, né? Junto com vocês aí, de papinho, mano, morrão lá. Tá gostando de lugar alto, irmão? Só porque nós lá é plano, você gosta de lugar que tem montanha? Como é que é? O mano do cabelo vermelho que caiu aí, entendeu? Né? Só deixa eu falar uma palavra. Até divulgo, uma palavrinha até, aqui, na moral. Tirou foto. É, não. É, tipo assim, mano, uma coisa que eu posso afirmar pra vocês, tá ligado? Que ninguém da nossa favela, a mandado de ninguém, foi em outra favela pra fazer essa merda. Uhum. Tá, pois é, mas quem responde? É que vocês são cabeça, mano, da favela, pô. Não, vocês irmão. São cabeça. Irmão. É, mas eu posso não, te dar outra tá ideia, entendendo. Cria? Ninguém foi. Vou te dar outra ideia, mano. Essa sintonia até vai ser resolvida de outra maneira, tá? Que eu já fiquei sabendo. Mas enfim, mano, faz o seu proceder aí. Não, tipo assim, mano, é uma parada que eu tô te falando. Ninguém, eu tô dando minha palavra. Agora, se você quiser acreditar ou não, é foda, tá ligado? Ninguém, mano. E outra, sobre o papo de ter assaltado na pista, também pra mim não confere, tá ligado? Se, foi como eu falei, se você tivesse chegado lá na nossa quebrada e falado, mano, aconteceu isso, a gente é do mesmo crime, irmão. Nós quer parar a polícia, nós não quer parar bandido, tá ligado? Se você chegasse lá, mano, nós ia resolver na hora, ia devolver tudo que pegou, tá ligado? Ia ser, porra, até uma aliança aí ia surgir, mano. Não é assim também, tá ligado? E outra, mano. Tipo assim, vocês têm que saber, mano, se foi nós mesmo. Como é que vocês sabem que foi nós mesmo, se foi eu lá? Eu tenho certeza que foi vocês. Posso dar a voz também? Uma coisa? Pode, fica à vontade. Olha, aquele menininho amigo de vocês lá de cabelinho vermelho, eu esses dias aí acabei, tá ligado, rodando aí os pupus, os vermes.
E aí ele chegou lá, ele tinha ido na nossa favela, tá ligado? Já tinha ido lá, junto com esse daqui, ó, né? Pra pedir um trampo, blá blá blá. Como a gente é muito dos humildes, tá ligado? Desculpa interromper, dona, mas eu nunca levei ninguém lá. Ô, irmão, lá, não quero ouvir tua voz não, filha da puta. Chegou lá no presídio falando assim pros pupu, ai, porque eu já fui lá na favela plana, conheci tal, tal, falou o nome dos menor, tá ligado? Dos meus meninos lá. E assim, mano, esse menor, a gente tá ligado também que é de vocês. Então não é só um, é dois. Entendeu? É dois. E aí tu vem me dizer, ai, mas e os menores não sei o que estão fazendo por si só? Pô, os menores de vocês, como vocês não sabem que os menores estão fazendo na pista? Porque a gente não tem olho, eu ir pra todo canto também, como né, não, querida? Mano, você, então... você tem uma favela, você não tem olho em todo canto. Na nossa, não, não, a gente não, tem não, olho não, em todo não, canto. Até no sistema não é assim, que indizado do que o próprio sistema? Mas aí o sistema de vocês então tá falho. Desculpa, não, não mas é, tá falho. Ligado? E mas outra, então, esse mas menor, aqui, ó, calma tá aí, não esqueça. Tá. Você quer saber do mano aqui agora, vamos lá. Qual é que é da fita, mano? Posso qual dar a voz? Você, pô, Eu sempre disse pra vocês aí que eu nunca fechei com ninguém, correto? Que eu tava atrás do trampo. E tanto que ontem eu comentei que eu ia colar no baile aí, na barragem. Não sei quem tava presente, mas eu comentei. E desde então eu fiquei lá, com esse mano de cabelo vermelho. Mas na sua quebrada eu nunca levei ninguém. Vocês estão dizendo que o mano de cabelo vermelho colou lá comigo? Nunca mas fechou o que comigo. Mas o que tu tá... Ó, tu saiu... Ó, vamos lá, raça. Sinceridade. Eu saí com droga de lá hoje. Tá, sim, mas saiu. Aqui... Não, não, calma raça, aí. Vamos, pera aí. Cessou o papo aí, rapidão. Ó. Por que que eu sei que vocês são cabeça da comunidade? Vou dar uma chance de uma de vocês duas responder. Vocês sabem por quê que eu sei que vocês são cabeça? Um dos meus tá comprando mercadoria na mão de vocês já tem dias aí. Certo? Ele já observou. Qualquer um vende, cria. Tá, ele já observou quem é que fica lá na porta buscando. Ele já observou quem é de responsa. O mano tentou comprar uma casa. Teve a do cabelo vermelho aqui que chegou no cara e falou, não dá pra vender a casa e tal. Irmão, eu não sou otário. Se tu falou pro na cara verdade, que não pode vender a casa... Na verdade, ele chegou pra mim, tá? Alguma foi coisa comigo. Tu ele é. Ele veio comprar ah, então... casa comigo. Já tá mandando papo torto. Ela nem então tava. Então não era esse menor que tava lá me mostrando as casas, não. Esse cara mas não, vou te falar não. Que qualquer um lá da gente vem de casa, tá, mano? Mas de boa. Qualquer se é isso um que você tá falando, mas de boa. Então qualquer e um outra, tem casa lá se pra vender? Se for ele vendendo, eu não sei, irmão. Não sei nem como é que tu sabe disso. Qualquer um aqui é do movimento, mano. Eu tô perguntando se não era esse cara que tava não, lá. Pra ver se não frente, não, os frente, sei, os frente nem como a cara dá, conhece? Mano. Não, sei. Perguntando, entendeu? Ó. Tá metendo louca, na moral. Quem tá metendo louco, mano? Quem tá mandando você sair andando? Teu amigo aí, mano. Teu amigo aí. Teu amigo, mano. Mano eu atendi ele não, hoje, não mano. Tinha um, atendi mó não bem, tinha um tá Allen, ligado? Não tinha dois Allen lá, não, né? Mostrando casa, não. Perguntando, tá ligado? Só. Não sei. Sei, irmão. Que eu nunca viu vi o rosto foi dele? A primeira vez na minha vida que eu vi Allen, mano. É, então, mas tu viu o rosto dele? Por isso que eu tô perguntando, senão exatamente, eu afirmava. Exatamente, irmão. Aí tu tem que ter papo, tá ligado? Aí, não é muito difícil ver ali na cidade, não, entendeu? Não é, entendi. Tua família, eu tô tentando entender, tá ligado? Isso tudo aí. Tô tentando levar na melhor, tá ligado? Não sei, mano. Não, que mano, é porque é o seguinte, mano. O que que rola? Nós tá quietos na nossa aí desde quando começou a parada. Não e tá, os sabe seus... por que que não tá? Vou passar a visão pra vocês. Por que que não tá, mano? Mano, por quê? Mano de... Na verdade, eu não sei nem de onde vocês são, tá? Praia. Mas te passar. Mas é da favela onde? Da praia. Da você favela tá se da praia. Pra tu, que favela então, da praia. Então, se eu te disser. Precisamente. Se eu te disser que 3 dias seguidos aí. Preciso tá ligado? Pra falar aí, truta. 3 dias seguidos estão indo lá na nossa quebrada, dar tiro lá, matar um monte de gente, tá ligado? Dar tiro no peito dos nossos. E nós temos informação que também é da praia. Ah, qual que é a informação que você tem? E aí? Qual que é a informação que você tem? Mano, te passar a visão. Se fosse outra, nós teríamos invadido lá. Nós invadiu? E qual nós que é a informação invadiu, que você não... tem que é da praia? Ah, irmão, então. A mesma informação que você tem que não, tu falou que eu nós chegamos lá. Não, eu te falei as informações que eu tenho, quero saber a sua. Ué, eu tenho, mano. Tu acha que nós qual é bobo? É? Tu acha que nós não vemos a moto porra? Dos caras? Qual que é a porra da informação, tu cara? Acha que nós não vemos a moto dos caras, irmão?
Que moto que você viu, porra? Uh-huh. Que moto que você tá falando, porra? Tá metendo louco, não, caralho? Não tô metendo louco, não. Eu tô mandando louco, a real. Eu tô mandando a real. Gente, faz o que você quiser, mano. Faz o que você quiser. Não vou perder minha cabeça contigo, não, na moral. É isso, rapaziada. De verdade, faz o que você quiser, o mano. O mal se corta pela raiz, mano. É isso, tá ligado? Vai. Esse é mano isso, aqui, mano. A gente ainda tem umas coisas pra arrancar dele ainda. Fechou, irmão? Tá disposto aí a colaborar com o lado sim, certo? Como é que é da parada? Aí, mano. Falei, tô colaborando aqui, não precisa de... Tá, caralho. Tá, tu tá colaborando. Tu tá colaborando. Meteu louco, vira cadáver, pô. Entendeu? É isso. Mas fala aí, mano. O que que você consegue pra nós aí, nós